Shinji Mikami construiu uma reputação impressionante na indústria dos videojogos, na criação de experiências de terror envolventes e verdadeiramente assustadoras. É o pai do Resident Evil e, mais recentemente, no seu estúdio Tang Gameworks, voltou a assustar com Evil Within. Esperava-se que Ghostwire Tokyo fosse de alguma forma uma continuação desses ambientes mais arrepiantes, mas desde o início que foi descrito como uma experiência bem diferente do habitual. Eu acrescentaria que o jogo se encaixa no campo dos projetos estranhos, uma aventura com raízes tipicamente japonesas, não fosse passado na sua capital, como demarca o título. É uma história com espíritos e fantasmas, assentes no folclore nipónico, com elementos sobrenaturais. Mas não é um jogo de terror, e isso não é necessariamente mau. Ghostwire Tokyo até é bastante agradável, de um jogo de ação na primeira pessoa que troca as armas convencionais por habilidades elementares e magia. A maioria dos ataques são rajadas de energia elemental, como o fogo e a água, e a única arma, um arco e flechas, dispara projéteis mágicos. Até porque neste mundo combatemos com espíritos ou mesmo carcaças aberrantes daquilo que se tornou a população da cidade. A população, inclusivamente crianças, são aberrações sem cabeça que causam alguns arrepios. Infelizmente, não existe muita variedade, tanto a nível dos ataques como de inimigos para enfrentar. E preparem-se para uma história igualmente estranha. Praticamente toda a população de Tóquio desapareceu misteriosamente e os corpos das pessoas vaporizaram-se, deixando as suas roupas e os seus espíritos a vaguear pela cidade. Por outro lado, a cidade foi invadida por espíritos malignos de outro mundo que são conhecidos como visitantes. E o principal antagonista é um tipo com máscara de demónio Hania. O protagonista chama-se Akito e é um jovem que acaba por resistir ao desaparecimento, mas é possuído por um espírito que se apresenta com um detetive do paranormal chamado Kiki. Akito ganha assim alguns poderes sobrenaturais que lhe permitem enfrentar as aberrações espalhadas pela cidade enquanto procura investigar o que é que se está a passar. I'll lead the way. Come on. O jogo oferece-nos a cidade de Tóquio aberta para explorar. Ou melhor, é necessário ir abrindo os caminhos que estão protegidos por uma névoa mística que tem que ser eliminada através da purificação de alguns altares. Não se trata de um mapa muito grande e a sua exploração acaba por ser condicionada pela história que nos impede de visitar os locais com névoa. Além dos objetivos principais, existem espíritos que nos dão missões, seja encontrar outras almas, exorcitar apartamentos ou encontrar yokais e outros objetos que prolongam o tempo da aventura. Completar as missões paralelas oferecem pontos de experiência que servem para evoluir os poderes da personagem. Todas as habilidades podem ser expandidas, tornando-se mais eficientes no combate, da mesma forma que o protagonista também aumenta a sua saúde. A aventura em si é bastante curta para um jogo supostamente de mundo aberto, demorando umas 10 ou 12 horas, se ignorarem a maioria das quests secundárias. A história é composta por 6 capítulos bastante lineares e os dois últimos são bastante curtos. Este jogo poderia ser uma estrutura linear, semelhante a Evil Within, mas o estúdio preferiu expandir mais um pouco para nos oferecer algum contexto adicional. E com isso foram introduzidos os habituais colecionáveis para encontrar, assim como milhares de almas para libertar, que devem ser entregues em cabines telefónicas espalhadas pela cidade. Hey, I think you're strong enough for a new skill. I'll let you decide what to go for. Há lojas para comprar munições e comida que restaura a energia da personagem. De um modo geral, o jogo não é muito desafiante. A maior dificuldade é mesmo gerir as munições místicas das suas magias, uma vez que alguns inimigos são bem resistentes e ágeis. Mesmo os bosses não deverão ser grande problema de enfrentar, e infelizmente não são assim tão memoráveis. A principal estrela do jogo é mesmo a cidade. Uma caracterização de Tóquio, onde é bem visível a cultura japonesa, sobretudo numa área de metrópole chamada Shibuya, que é um dos principais centros financeiros do país e com as estações de comboios mais movimentadas do mundo. É possível ver as lojas, o ambiente citadino, a iluminação e outros elementos bem credíveis. E o jogo até é bonito no geral. Pena que a cidade esteja praticamente deserta, uma vez que a população desapareceu. Há ali um tom de Silent Hill urbano no ambiente geral. E depois, há também alguns cenários contidos e mais claustrofóbicos que o estúdio já nos habituou, com alguns scripts mais assustadores. Em termos de atmosfera, a Tang Gameworks não perdeu o seu toque especial, de notar o uso do DualSense nesta versão PlayStation 5. Além do comando vibrar no uso das magias, o painel tátil é utilizado para traçar algumas magias especiais para libertar os fantasmas. Mas o mais interessante é que KK fala connosco através do seu altifalante como se fosse um intercomunicador entre os dois. De um modo geral, Ghostwire Tokyo é uma aventura interessante, mas está longe de ser aquele grande título next-gen.
A cidade está bem caracterizada, a atmosfera é interessante, mas é preciso que se deixem absorver neste ambiente e narrativa espiritual muito estranha. O jogo poderá ser sobretudo apreciado por fãs da cultura nipónica, pois são muitas as referências, mas é uma aventura curta, com algumas limitações de design, ficando a sensação que o projeto sofreu grandes cortes na sua ambição inicial. We're gonna need a telephone card to use it, though. Guess we better have that to the list.